Está realizando o 16º dia da nossa colheita de férias. Bem-vinda, alegria, não paga nada para participar. Tem chimão de pipoca, pula-pula, tobogã, castelinho. Crianças, de não, não adianta. Olha só, gente, crianças, olha só. Vamos de quem já andou, vai no outro. Quem já andou, vai no outro. Tá bom, pra lá. Já foi. Tu já foi, agora quer te dar tu isso.